sangue da nova realidade fugirá ainda para mais longe. Queres compreender ainda mais profundamente o valor deste sangue? Repara onde brotou e qual é a sua vida. Estamos já mortos, amigos, e vem bem gente. Ainda provado a todos, aproximou-se o soldado, transpassou-lhe o lado com uma lança e logo saiu água e sangue. Água no fim do batismo, sangue no fim da Eucaristia. O soldado transpassou o lado. Abriu uma brecha na parede do Templo Santo e eu achei um grande tesouro e alegro-me por ter encontrado riquezas admiráveis. Assim aconteceu com aquele cordeiro. Os judeus mataram o cordeiro e eu recebi o fruto do sacrifício. Do seu lado saiu sangue e água. Não quero, estimado ouvinte, passes inadvertidamente por tão grande mistério. Falta-me ainda explicar-te outro significado místico. Disse que esta água e este sangue simbolizavam o batismo e a Eucaristia. Foi destes sacramentos que nasceu a Igreja. Pelo banho da regeneração e pela renovação do Espírito Santo, isto é, pelo sacramento do batismo e pela Eucaristia que brotaram do lado de Cristo. Foi do lado de Cristo, por conseguinte, que se formou a Igreja, como foi do lado de Adão que Eva foi formada. Por esta razão, a Escritura, falando do primeiro homem, usa a expressão carne da minha carne, osso dos meus ossos, São Paulo refere aludindo ao lado de Cristo. Pois assim como Deus, do lado de Adão formou a mulher, assim Cristo, do seu lado, nos deu a água e o sangue para formar a Igreja. E assim como Deus abriu o lado de Adão enquanto ele dormia, assim Cristo nos deu a água e o sangue durante o sono da sua morte. Vede como Cristo se uniu à sua esposa. Vede com que alimento nos sacia. O mesmo alimento que nos faz nascer e nos alimenta. Assim como a mulher se sente impulsionada pelo amor natural a alimentar com o próprio leite e o próprio sangue o filho que deu à luz, assim também Cristo alimenta sempre com o seu sangue aqueles a quem deu o novo nascimento.